Hoje vocês vão tocar uma música do Disco Novo, do Escancara, então? Na verdade, o Escancara é o nome do show, É o né? nome do show, Ainda não ainda tem não é nome do disco. disco, ainda não sei como é que vai ser essa coisa do nome. Eu sou péssima pra dar nomes a discos, viu, gente? Inclusive, se a gente tiver uma ideia de nome, pode dar pra gente.